Salve, rapaziada, tô passando aqui no começo desse vídeo, mano, pra pedir pra você se inscrever no canal, deixar aquele likezão caso ainda não foi inscrito. Bora pegar 1.300.000 inscritos no canal, rapaziada, tamo muito perto. E bora pegar 100k também no meu canal secundário, primeiro link da descrição, tamo muito perto. É nóis, rapaziada, tamo junto e bora pro vídeo. Rapaziada, como vocês sabem, eu aposto que vocês também já passaram por isso. A Garena tem vários eventos, mano. E em vários eventos, muitas pessoas gastam milhares e milhares e milhares de diamantes. E muitas vezes acaba não conseguindo pegar o item que queria, né, rapaziada? Como vocês sabem, a Garena é uma empresa muito rica e quem acaba enriquecendo ela é a gente. Como, né, vocês sabem, rapaziada, o preço do diamante no Free Fire também não é uma coisa nada barata. E muitos youtubers, tropa, já gastou muito dinheiro com o Free Fire e acabou não gostando muito do resultado. Já falei pros caras já que se eu não pegar essa pata aqui, família, eu vou desinstalar o jogo. Eu desinstalo. Se eu gastar 30k de dima aqui, já, mano, eu já gastei 50k, tropa. 50k de diamante, mano, praticamente. Vou com a sua vida! Meu nome é Garena! Eu tô aqui pra desgraçar a sua vida, rapa! Caça angelical não vem, então não tem! Aí, pessoal, alterna agora, velho, alterna aí, agora o... desgraça! Alguém já viu alguém gastar 300 tickets de diamante e não ganhar skin? Eu acho que eu nunca vi, mano. 300 e um giro e eu não ganhei a skin. E hoje foi nada mais, nada menos que o dia do Serol gastar alguns diamantes e não gostar muito do resultado. É, de novo o Serol. Essa aqui é da horinha. Eu tenho mais as femininas, né, mano? Eu não tenho a Pandaloli. Eu não tenho a Pandaloli. Chat, será que com 30 mil diamantes eu consigo pegar um cubo mágico, chat? Eu tava querendo pegar a Pandaloli, mané. Pega, pega. Com 30 mil diamantes, pega. Eu vou deixar 5 mil só, mano. Eu vou tentar pegar com 30 mil. Pera. Vamos lá, onde é que é? Diamante Royale. Nós tem quantos aqui? Vou usar os 150 aqui rapidão e ver se a sorte tá do nosso lado. Se não tiver, eu vou quebrar. Nem tento mais. Já tem quanto? 114. Não. Não. Esse bagulho é impossível pegar. Eu acho que o único prêmio que não pega daí é o cubo mágico, sabia? O resto tudo pega. Pô, a Pandaloli é maneirinha, sabia? Eu acho que feminina é uma dos personagens favoritas minha. A Pandaloli. Personagem não, né? A roupa. Fragmento do cubo, fragmento... Quantos fragmentos de cubo eu tenho, pelo menos, pra poder dar uma... dar um suporte técnico aqui? 80, mané. Vintol. Aonde que arruma muito fragmento? Pegou o quê? Pegou? Pegou não, miseráveis. Onde que eu peguei aqui? Tá geral falando que eu peguei, mano. Por que que você tá falando que eu peguei? Hã? Ó, tem 10 aqui. Nossa, vou arrumar um cubo mágico, chat. Vou arrumar um cubo pra nós. Eu vou girar até pegar os fragmentos, pelo menos. Se pegar os fragmentos, mais 10 fragmentos, nós fica bom. Tem mais 10 aqui? Não, não tem mais 10. Vou coletar. Tá, sorte royale. Aqui tem fragmentos, se eu não me engano, ó. 5. Se pegar 2 de 5 aqui, chat, dá, hein, mano. O cara tem 15 cubos? Ave Maria. Não sei como que o miserável consegue arrumar cubo, mano. Caralho, torra muito, viado, não pega. Viado, a merda é que torra muito e não pega o bagulho, mano. É isso que dá desânimo, tá ligado? Torra pra pé. Oxi! Ah, não, falta 10, é isso mesmo. Caralho, torra muito, mano. Vale a pena ficar tentando? Porque não vem nem o cubo, nem o fragmento. Vê esse fragmento? A roupa vem toda hora. Peguei a roupa com 4 giros agora. Vê esse fragmento, pelo menos 10zinho. Onde é que arruma fragmento? Tem no passe, não tem, já peguei a do passe, meu mano. Ó, aqui eu já peguei, ó, esse. Aí vai vir esses aqui, ó, não tem mais. É só 10 por passe, tá ligado? Desse passe aqui já foi, negão. Já foi, já era. Mano, 10 fragmentos eu pego, mas 10 não vem nunca. Já tava com 35, tô com 28, mais 150 que eu gastei, não peguei nada. Zero, zero. Não tem da arma não, mano. Deixa eu voltar lá na arma, lá, ver se tem a outra da arma. Só tem um da arma, não tem não. Vou rodar até 20 mil então, mano, pra tentar. Pera aí. Pega, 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 pega. Se eu pegar 5, eu vou até o final. 5. Mais 800. Viu? A merda é que cada giro desse aqui vai 800 gema, velho. É uma covardia, sabia? Vamos analisar um negócio aqui, mano. Deixa eu só acabar de girar aqui meu bagulho. Que isso? É o jogo mais ladrão do mundo. Cada giro de 800 equivale a R$35,00 em média, de acordo com o jogo aqui, tá ligado? E os caras... Mano, é 35, 35, 35 e não ganha nunca, mano. Isso que é triste no jogo, tá ligado? Que tu fala assim, ah, mano, isso aqui tá trollante, pô. Não vai pegar nunca, não. Isso aqui tá roubando. Caixa do passe tem, Serol. Caixa do... Mas eu não vou completar o passe até a caixa, mano. Vou pedir Garena uns 10 cubos. Me dá uns 10 cubos mágicos aí, mano, que tá... O pessoal da live pediu pra eu pegar lá e não tá dando, mano, tá ligado? Deixa rodar. Ver se é um cubo mágico da cartola. Vai não, vai não. Muito ruim. Esse jogo é suga money, mano. Suga money da peste, chat. A gente gasta, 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 gasta e não pega, tá ligado?
E eu não queria nem o cubo, tá ligado? Eu só queria só o fragmento. Só o fragmentinho já tava felizão. Eu lembro uma vez, mano, teve alguma influenciadora que pegou uns 4 seguidos, mano. Foi, acho que é a Aline, não foi, chat? Caralho, arregaçou, mané. Era o dia. Mas tava com 100% de facilidade no cubo, se eu não me engano. E mesmo assim não deu. Não dá, não. É mais uma, ó. Mais uma desgraça dessa. Desiste, chat. Desiste. Vou mandar você apagar a arena, mano. Cadê meu celular? Oi. Fala, meu mano. Quando puder. E se puder. É claro. Me manda uns de minha. De minha. Fala de minha daqui a pouquinho. De minha aí. Uns de minha. Cara, eu tô escrevendo errado, tá escrevendo fiminha. De minha. Pra minha conta. Te amo. Já é. Eu tô em live aqui agora. Quando eu sair dela, eu vou dar uma mexida. É nóis. Passa os hacks tudo mesmo. A gente tem que falar com o Down. Falando com o mano aqui, brabo, mano. Melhor do mundo. Falando com o melhor do mundo aqui, chat. Vocês não sabem quem é. Vocês sabem quem é, chat? Quem adivinhar quem eu tava falando aqui agora vai viver 180 anos, mano. Pega. Lá, os cubinhos rolam dentro, mano. Os cubinhos tá ali dentro do pote, mano. Pior que os cubinhos foi dentro desse potinho aqui, ó. Tem que tirar, ó. Olha lá, ó. Fica vendo, olha lá os cubinhos. Olha os cubinhos girando. Não vai vir, mano. Tá preso. Não vai vir, não, mano. Só 10, mano. Que isso? Ô, Free Fire, pelo amor de Deus. Só 10 negocinho lá, nós tava bem já, mano. Não precisava nem de tanta coisa a mais, não, meu mano. Girou, clicou. Girou, clicou. Girou, clicou. Girou, clicou. Mano, funcionou, meu mano. Ele funcionou. Que lindo. Olha. Colete sem fragmentos para trocar pelo cubo. Foi tão difícil. Aqui, ó. Não! Eu... Nossa, eu pensei que tinha que confirmar. Ah, eu fui roubado. Pega! Sacode a caixa aqui um pouco mais para ver se vem do fundo. Tá lá no fundo, chat. Tá lá no fundo do baú, mano. Ah! Ah! Não! Porra! Ah, mano. Tá animadão, ó. Eu pedi Dima, mas manda também um cubo mágico, se puder, que foi o que fez acabar meus Dima. Que eu tinha 35 mil e eu gastei 35 mil. Pra coletar 10 fragmentos. E adivinha? Garena safada. Me deu 1 milhão de diamantes e tirou meus diamantes e tudo. Não consegui comprar nada com o meu dinheiro, mano. Não, vejo cinco pega fogo. Minha carteira só com tu, lobo. Essa vida é um jogo. Saber que eu tô no top 1 de novo. Tô ligado que barulho duvidou. Mas nunca dei ouvido. Esse moleque tá com dor. Tipo tu velou. Nesse quem desacreditou.